maluco, velho. Vou te matar aqui mesmo, velho. Mais um, mais ali, ó. Ah, meu Deus, deu 10 pro cara, velho. Ô jogo, ô criminoso, filho da puta. Tá todo mundo na merda do que vai estar, tá tendo que comer pra porra do que tá frente, é muito arrombado, é muito um filho de uma puta. Dentro daquele vídeo aqui, filho da puta do juiz, cara. Tá arrombado, velho. Eu comecei pra porra do chat, cara. Meu Deus, que povo de limitante, velho. Sabe como nojo essa merda, velho. Tendo papo no grupo agora, é o chat da UOL. Pegou, velho. Tá tudo teste aí, velho. A gente vai ficar com a conversa com o outro pra... Thank you.
cara. É meu, te deixarei em pedacinhos. Aqui vou eu. Qual que é a puta da chance de dash do cara passar por dentro da minha dash e por dentro da telada? Quebra a defesa, é tá bom. Tem coragem de me desafiar com isso? Calma, pega. Acho que vai o forte na coisa do peito. É complicado. Meu pai, velho! Mano, faz a boa, velho. Ah, é também, né? Vem de perto, filho da puta. Acerta uma, cara.
quanto tempo, tá pedindo uma coisa absurda pro maluco, velho. Acertar uma, até o Sasso tá acertando, velho. Até o Sasso tá acertando, filho da puta. Quando ele acerta, é pra tirar do combo. Aí é difícil, aí é complicado. Realmente complicado, velho. Aí não dá. Aqui. É a maldição do... É o seu da maldição, né? Quando ele vem, chora. Quando acerta é ruim, quando vai é ruim, é sempre ruim. O negócio é triste, velho. Complicado, velho. Parece, é difícil. Ah, é complicado. Olha o lag do caralho, eu tinha bugado um pouco com a live, não, velho. A única Temari do Naruto que é um taco depois de tomar o dash da marionete e não derruba a marionete é minha. É incrível, é só minha. Qualquer pessoa que fizer a mesma coisa que eu fiz ali vai derrubar a marionete, vai matar o canto, vai destruir. Você vai numa história que acerta. Ô sofrimento. Vai, rascou, rascou. Beleza, o cara faz o comum e se gaba. Boa! Ah, velho, sou o meu que não dá o terceiro, sou o meu, cara, que não dá o terceiro hit, cara. Pô, é sacanagem, velho. Foda. Os caras falaram, ah, porque sacou a Temari é meu pau, porque a Temari foi quem saiu ali, tá ligado? O Orochimaru tava viajando, o Orochimaru ficou pau, então eu não vou não. Vou dar o pique. Ih, vai pegar? Ah,
merda. Obrigado. Meus bonecos são os melhores.